Bom dia, crianças! Tudo bem com vocês? Ótimo! Hoje nós teremos aula de ciências, isso mesmo. Vão pegando o seu livro e abrindo na página 71. E aí, já tomaram o café da manhã, já fizeram a oração matinal, estão acompanhando as aulinhas direitinho, fazendo atividade. A tia tá acompanhando e tá botando os nomes aqui, ó. Nosso amiguinho semáforo. Quem tá mandando todas as atividades tá onde? Tá lá no verde. E quem tá mandando de vez em quando tá onde? Tá lá no amarelo. Agora, quem não tá mandando de jeito nenhum, então essa pessoinha vai lá para o vermelho. A tia não quer que ninguém fique no vermelho, né? E vocês também não. Então, vamos assistir as aulas, acompanhar, mandar as atividades no PV da tia, tá bom? Vamos lá iniciar nossas aulas? Então, a tia vai continuar sobre o assunto que nós vemos tanto, né? Que é o nosso reino das plantas. Vocês já ouviram falar sobre o reino vegetal, quais são as partes dos vegetais, não foi? Agora nós iremos saber como elas se reproduzem. Tá bom? Então vamos começar a nossa leitura. Para dar origem a outra planta, existem diversas formas de reprodução, como por exemplo, por meio de sementes ou por meio de estacas. Então não é só por semente que acontece a reprodução das plantas, tem outros tipos. Agora nós iremos falar mais sobre como acontece isso por meio das sementes, que vocês até já fizeram uma vez, lembra? Que a tia pediu para vocês plantarem feijãozinho, vocês pegaram sementes de feijão, colocaram no algodão, elas germinaram e viraram um lindo pé de feijão. Isso. As sementes desenvolvem-se a partir de flores, ou seja, após as flores serem polinizadas e fertilizadas. O nascimento da planta a partir da semente ocorre pela germinação. Quando dizemos que a semente germinou, significa que ela se alojou em um meio adequado que a permite se desenvolver, originando uma planta. Então, o que é que acontece com a sementinha quando ela é posta em um lugar? Qual é o lugar adequado que a tia já falou também para vocês? Isso, no solo fértil, quando ela é regada e também com luz solar. Então, se a sementinha for plantada em um lugar desse, ela vai germinar. E como é que ela germina? A sementinha vai se desenvolver naquela terra e nascer uma linda plantinha. A tia vai colocar aqui um vídeo para vocês verem como a sementinha germina, tá bom?
de germinação da sementinha. Foi muito legal, né? Então, há também sementes que podem cair da planta em lugares próximos ou ser levadas para outros lugares, tanto pelo vento ou pela chuva, quanto por animais que a carregam e as deixam cair em locais distantes, favorecendo a propagação das plantas nas diversas áreas. Então, vocês viram aí quem é um dos responsáveis por fazer com que as plantinhas germinem? Isso. Olha aí o amiguinho nosso, um tucano. Os passarinhos, eles também ajudam as plantas a se desenvolverem, porque quando ele vai em uma árvore, come uma goiabinha, você sabe que a goiaba tem muitas sementes, né? Então, quando ele voa, ainda com aquele alimento no seu bico, vai caindo várias sementinhas. Então, no lugar onde tem uma terra fértil, onde tem sol, essa semente vai germinar e ali vai nascer outra árvore. Vai nascer uma plantinha que vira uma árvore, dessa árvore vai nascer várias florzinhas e dessas florzinhas vai nascer uma frutinha. Olha que legal. Aí tem só revisando nesse quadrinho rosa o que é que uma planta precisa, uma semente precisa para ela crescer forte e saudável, que é espaço, água e temperatura ideal, terra fértil e estar sadia e inteira. Então nós não podemos plantar qualquer sementinha. Tem que ter uma semente forte, uma semente inteira e uma semente sadia e inteira. Muito bem. Na maioria das plantas existem sementes. Estas geralmente estão envolvidas por um fruto. Observe. Existem frutas que possuem muitas sementes. Então, quais são as frutas que têm muitas sementes? A goiaba, a ata, a laranja. Quais são as frutas que vocês lembram? Isso. Morango também tem, a melancia tem muitas sementes, não é? Então, tem esses dois tipos de fruta. Tem as que têm muitas sementes e que têm apenas um caroço. E aí nós temos dois exemplos. Quais são? O abacate e a cajá. Eu acho que é uma cajá essa imagem. Uma seriguela, né? Que nós conhecemos por aqui. Então, temos dois tipos de frutos. O que tem muita semente e o que tem apenas um caroço. Mas tanto o que tem um caroço como o que tem várias sementes, eles servem para plantar também. E daí nascer uma árvore e gerar muitos outros frutos. As sementes podem ter várias formas, cores e texturas. As sementes como amendoim, milho, feijão, soja e ervilha, que servem de alimentos. Então, aí nessa laranja, no abacate, na ata, elas são sementes, mas apenas sementes que tem lá na frutinha que a gente tira e joga fora ou então planta novamente. Mas também tem algumas outras sementes que servem pra gente comer, que são os exemplos aí, milho, né? Os carocinhos de milho, as sementinhas do milho a gente não joga fora, a gente come. Como também o amendoim, o feijão, a soja e a ervilha. Então tudo que a tia acabou de falar são o quê? São exemplos de plantinhas que nascem através de sementes. Agora nós iremos ver exemplos de plantinhas que nascem através de estacas. Vamos lá? Estacas são galhos de plantas que, separados dela, podem dar origem a um novo vegetal, como é o caso da roseira. Veja as imagens. Olha aí, no livrinho de vocês, vocês estão vendo as imagens, uma imagem, não é? De uma menininha. E ela está fazendo o quê? Ela encontrou um lindo pé de roseira e ela queria muito que essa rosinha nascesse lá no quintal da casa dela. Então, o que ela fez? Ela não tirou todo o pé lá da terra. Ela apenas tirou um pedacinho, uma estaca, e levou para sua casa, para lá, botar numa terrinha boa, regar e uma boa luz solar para ali na casinha dela nascer um lindo pé de roseira. Como a tia tem aqui, olha, um lindo pé de pimenta, que ainda não tem pimentinha, mas é um pé de pimenta, certo? Então, a tia foi lá na casa da vovó dela, pegou um galinho do pezinho de pimenta dela e colocou nesse jarrinho.
Daí ela colocou terra, daí ela rega todos os dias e ela está crescendo e depois vai dar várias sementinhas. Então, esse é um exemplo de planta que nasce através de estaca, tá bom? Então, se eu quiser que esse pé de pimenta nasça na casa de outra pessoa, então eu vou, quando ela estiver bem grandinha, forte, saudável, eu posso tirar um galinho e dar para a pessoa plantar lá na casa dela. Então, dessa forma aqui que ocorre a reprodução através de estacas. A estaca consiste em retirar um galho de uma planta adulta. Então, a minha ainda está uma bebezinha. Quando ela estiver adulta, eu posso fazer isso. E colocá-lo em um solo em condições ideais. Quais são as condições ideais? Solo fértil, regar e estar em mantendo uma luz solar adequada. Depois é só esperar o seu desenvolvimento. Assim, a reprodução por estacas não depende da formação das flores. Então, não é preciso de uma semente, daí ela virar uma florzinha e depois uma semente, depois uma linda plantinha. Então, o desenvolvimento vai ser mais rápido, porque eu já peguei uma estaca. Agora, nós temos aqui outras formas de reprodução, lá na página 73. Assim como a roseira, outros vegetais conseguem se desenvolver a partir de suas folhas, do seu caule e de suas raízes. Observe, temos três exemplos aí no livro. A bananeira se origina a partir de um caule que cresce embaixo do solo, do qual surgem as folhas e as raízes. Temos os brotos. Os brotos que surgem nas batatas são capazes de enraizar-se e originar um novo vegetal. As batatas são caules comestíveis, consideradas como uma rica fonte de nutrientes. Então, nós vimos aí duas formas diferentes também de das plantas se reproduzirem, né? Uma através do caule, que ele vai nascer lá embaixo do chão, depois virar uma linda bananeira, né, que surge em suas flores e suas raízes, suas folhas e suas raízes. E também temos o exemplo da batatinha, que ela é um brotinho lá embaixo da terra e vai gerar várias raízes, e essas raízes vai gerar outras batatas. Então, é dessa forma aqui que a batata se reproduz. E a batata é um tipo de raiz, assim como a mandioca, a macaxeira, que uma raiz que a gente come, certo? Aí no final tem outro, tem falando novamente sobre o que a tia falou lá na aula de geografia, lembra? Que é uma forma de reflorestamento. O que é reflorestamento? Reflorestar é plantar árvores para conseguir restabelecer uma área da floresta que foi destruída pelas enchentes, pelas queimadas ou pelo desmatamento, não foi? Então, para que serve o reflorestamento? Isso. A tia já falou que reflorestar pode ser de duas formas. Se eu tenho uma fábrica de móveis e eu preciso daquela madeira, daquela árvore para fazer meus móveis. Então, a cada arvorezinha que eu retirar da floresta, então eu vou plantar outra no lugar para que aquela floresta não ficar tão desmatada e não gerar prejuízos para a natureza. Ou então, eu vou reflorestar. Eu posso adotar, ter uma causa nobre, então eu vou naquela floresta e vou plantar várias árvores para, porque aquela floresta foi desmatada, foi queimada e está com muito prejuízo. Então eu chamo meus amigos e vou lá naquela floresta plantar várias arvorezinhas. Então eu estou fazendo um reflorestamento e estou ajudando a natureza, não é mesmo? Então, agora, de acordo com o que a tia falou sobre a aula, na aulinha como as plantinhas se reproduzem, vocês agora irão responder a atividade das páginas 74 e 75, certo? Apenas uma revisão do que a tia acabou de falar, tá bom? Então, qualquer dúvida, vocês podem mandar mensagem no meu PV que a tia irá responder, tá bom? Até a próxima aula.